Vai encontrar seu amigo Crack se quiser conversar. Gwent, conhece esse jogo? As gaivotas cagam de cima dos penhascos. Vamos ver seu baralho. Foi um dia meio chato. Vamos apostar meu Katakan. Mostre o que você é capaz de fazer. Morrendo de vontade de te estripar,
Mas aí iam dizer que o Lugus ficou ainda mais maluco. Pegue meu Katakan e dá o fora daqui.